Moacir Veloso, advogado, músico, pela sequência músico, depois advogado, e que tem muita coisa para contar pra gente aqui. E aí, Moacir, um prazer estar aqui com você, meu irmão. Prazer, uma satisfação e uma honra privada a sua amizade e essa oportunidade de contar um pouco da sua vida, né? Só um depoimento. Vamos lá, eu conheci Moacir aqui, né, aqui no Ramon, a gente tá no Ramon, Roça, né, onde rola o blues aqui das segundas-feiras do Rico. Setuba, Boa Viagem, né? Que lugar é isso aqui? É Setuba ou Boa Viagem aqui? Aqui finalmente. Aqui é Boa Viagem. É Boa Viagem ainda, né? Muita gente fala Setuba, mas eu acho que é mais Boa Viagem. Setuba. É, qual é o nome dessa rua aqui? Esqueci o nome da rua. Olavo Bilac. Olavo Bilac, pronto, aqui na Olavo Bilac. Grande, um dos maiores poetas brasileiros. Na nossa língua, né? Na nossa língua, isso. Pronto, então, Moacir, cara, conversando com ele esses meses que eu conheci aqui, e as histórias dele são hilárias e muito interessantes e muito culta, né? Escreve para jornal também, é um cara que tem muita coisa para contar. Então vamos pegar um pouquinho da vida dele aqui, uma pequena ponta do iceberg, só para vocês terem uma ideia, mais ou menos, da grande figura ilustre que está aqui do meu lado. Moacir, como é que começou essa tua paixão pela música, cara? Obra do acaso. Eu tinha 14 anos, estava no segundo ano ginasial, que na época era segundo grau, hoje não tem mais, não se usa mais essa locução. E Jorge Ben lançou um disco chamado Samba em Extrema Novo. Ninguém conhecia ele, não. Clássico, né? E tinha lá o Chove Chuva, tinha o Maria, eu. Mas isso aí é o seguinte. Eu não gostava muito de... Minha vida intelectual era... Eu fui preguiçoso. E eu tinha um vizinho, Luizinho, que não mora por aqui, né? Foi lá no Rosarinho. E eu ia pra casa dele e lá tinha um violão. E esse violão, ele começou a tocar o Chove Chuva. Ele tocando Chove Chuva e tá aí olhando... Mais que nada. Mais que nada também, mas o chove-chuva é que impressionava mais pela que. Aí eu peguei o violão e comecei a. Por um acaso, eu não me lembro exatamente qual foi a música que eu comecei a tocar. Eu sei que eu comecei a parar de estudar para ficar com o violão. Aí eu pedi a meu pai um violão. Meu pai comprou um violão para mim, porque lá o Luizinho, a mãe dele já estava, dona Tereza. A Tereza já estava reclamando que eu ia para lá e o filho não estudar, porque eu ia para lá para ver. E tinha razão, muita razão ela. É uma má influência. É. No bom sentido. No curso São Luís, o São Luís não é brincadeira não. O curso São Luís, todos os alunos de lá se formavam. Não tinha o índice de aprovação, era 100% vestibular. Não sei hoje. Legal. Aí eu fiquei tocando assim, mas pedi um violão em casa, comecei a tocar e... Comecei a me interessar. Aí meu pai, que era um cientista, engenheiro agrônomo, ele achou interessante, bem, já que ele não está querendo estudar, pelo menos ele está fazendo alguma coisa, tá? quer tocar, né? Quer ser músico. Aí mandou para um professor, o Zé do. Eu tive dois professores que me ensinaram realmente. Particular ou conservatório? Particular, né? Era o Zé do Carmo, que é muito conhecido. A velha guarda conhece. Era um homem já dos 80 anos. E Arnaldo, que era Zé do Carmo, era na Encruzilhada por ali. E Arnaldo era de Água Fria. E um asalto também com o Henrique Anes. Ah, Henrique Anes, mas morreu há pouco tempo. Eu tenho um CD dele. Mas Henrique Anes. Violonista espetacular. Bom, eu tive até com ele agora, mas na época. Tocava muito frevo, né? Ele era do Conservatório. Conservatório, mas, Henrique Anes. Eu me lembro que eu tive duas aulas com ele. Ele disse: rapaz, não tem jeito esse negócio. Eu ouvia muito isso. Morreu em Miami, acho que ele morava nos Estados Unidos. Eu encontrei ele aqui na casa de Racine, que é um médico
Aí ele falou que gosta muito de música. É. Eu tô vendo ele lá todo domingo. Henrique Anne, grande músico. Eu achava de ser, ah, se fosse meu professor, ele nem se lembrava. Bem, aí veio o sucesso avassalador dos Beatles, né? Os Beatles. Antes eu alcancei, tem até um episódio pitoresco, que eu não posso deixar de narrar. Conta aí, é isso que a gente quer ouvir, essas histórias. Eu estou falando em 14, mas quando eu tinha 10 anos, em 58, o Elvis estourou por aqui. Era no rádio, dele todinho, Richard, assim. E um dia eu morava numa rua, na Rigueira Costa, no Usarinho, e de noite eu percebi, era uma casa com 13 metros de frente e 20 de fundo. 30, aliás. Na rua tinha um grupo escolar na frente e eu percebi um movimento, a percepção, né? Tá vendo alguma coisa aí na frente, né? Aí eu fui olhar, eu vi um aglomerado de ônibus, no mínimo umas 20 pessoas por aí, e um caminhão. Um caminhão que tem aquela carroceria de madeira, né? O lado direito, dentro ele estava de frente, olhando para ele, na frente dele estava para cá, para mim dentro, e estava arriado. Como se fosse um palco. Foi uma improvisação de um palco. E em cima dele tinha um homem, um metro, não sei a altura, mas não era baixo não. É um mago alto, americano, soube depois que era americano. Não achei esquisito quando eu vi, esse cara, eu não sabia que era americano, que não era. Uhum. Aí ele cantando Elvis. Que legal. Pessoal batendo palma. Isso é década de 50? 58. Caraca, bicho. Pessoal batendo palma, ele cantou Tutti Frutti. Ele cantou lá sem músico nenhum, sem nada. Para você ver, para vocês. Só a capela. O tamanho da repercussão, né? Da fama de Elvis, que tocava no rádio, baixo do rádio. No Brasil, daquela época, um Brasil. O cara tava lá imitando Elvis Presley, ele era americano e cantando em inglês. Olha, foi um sucesso. Eu sei, não me lembro se eu passei uns 15, 20 minutos e ele não parou de cantar, não. Mas isso não foi. Isso aí foi um episódio que eu estou narrando, porque realmente é a história que pintou. Marcou na tua vida, marcou, né? Marcou de igual Elvis. Que legal, né, cara? Imagina o impacto naquela época. 14 anos que eu peguei o violão e veio a guitarra, né? A guitarra é o seguinte, aqui em Recife, entre 65, 66 e 68 por aí. Em 66 para 67 já existiu aí, dizia, porque tem uma loja, chamada Nestor Pinto de Carvalho, que tinha merda, quem vendia instrumentos musicais. Era no centro, né? É no centro. Quando a Boa Vista, a merda era ali na... Ah, Rua da Palma. Rua da Palma. É, Rua da Palma. A bateria a gente comprou lá. E Nestor vendia guitarra. Rapaz, não... Exagerado, já que tinha 200 bandas, eu não acredito que tivesse 200 bandas, não. Mas pelo menos umas 60 ou 70 tinha. Toda garagem tinha uma banda. Tudo tocando, gente que tinha... A maioria, eu posso dizer, não tinha talento. A maioria queria aprender a guitarra, comprando a guitarra sem saber tocar violão, que é outro... Eu não conheço ninguém que tenha tocado guitarra, bem, aprendido a tocar guitarra... Sempre começando no violão. Sempre começar no violão, até porque... Eu já ouvi falar muito isso aí também. O violão, você toca em qualquer lugar, até no banheiro. É. Por exemplo, tem uma guitarra. É uma escola básica, né? É pros dedos. É um instrumento que não é eletrônico, não depende da eletricidade. Totalmente orgânico, acústico. Acústico. Aí eu comecei no violão e tal, e tive, ó, em 8 meses, eu me lembro que eu tinha 8 meses de violão, e eu... Não vou falar a verdade do que aconteceu mesmo. Eu tinha jeito com o negócio, que eu aprendi rápido. Por quê? Porque se você pegar um cara que estude 8, 10 horas por dia, ou 12, e outro que só estuda 2, no mesmo... Esse está muito mais na frente. Se não tiver o feeling... E ninguém pode... Claro que tem mentes privilegiadas que tem muito mais memória do que a outra. É. Me permite uma colocação aí. Eu sempre falo o seguinte, isso que você falou agora só ilustra uma teoria minha muito antiga. Eu sempre digo o seguinte, o músico ele tem que ter a alma, o feeling. Se assim não fosse... Os professores de conservatório seriam os melhores músicos do mundo e não são. Não é? Rapaz, tudo. É muito raro você encontrar um professor de conservatório que estourou na música. Não é? Guitarra, ou voz, ou piano, qualquer. A não exatamente, ser. Exceto a música clássica. Exatamente o que você está dizendo aí, que houve uma época que, né, entre eu tinha 15, 16 anos, tal, que toca por música, eu digo não.
toco música, não. Porque eu não conheci ninguém que tocava música, assim, pra eu ver, assim. Aí, tem um partitura, cara, né? Ninguém lê. Nunca ia ler. Porque é o seguinte, se você começar depois a aprender a ler, por que me pareça é o ideal. Porque a disciplina que o violão por música, digamos, qualquer instrumento, mas no violão que eu conheço, é até o jeito de pegar o violão você conhece. Tem uma série de problemas, o braço você não pode passar daqui. Isso existe, pô. Toca do jeito que ele quiser, tem que tocar no braço. É, a técnica. Aí, tem esses defeitos, que são defeitos, né? Que dificultam... O lance do pedal que você falou, você tem me falado do pedal. Lá pra aí. O defeito, isso é um defeito. Que, por exemplo, uma disciplina. Matemática, português e tal, tem que ter, o aluno tem que gostar daquilo ali. Se ele não gostar, eu nunca gostei de matemática, porque eu sou preguiçoso. E a música é matemática pura, né? Eu também nunca gostei de matemática. Eu sei que eu passava oito meses de violão, eu tocava umas músicas de violão. Até quem foi meu professor, me esqueci, foi Fernando Filizola, que tinha uma banda de rock já tocando. Era ele, Reginaldo Rossi, Mário. Filizola foi um dos fundadores do Quinteto? Foi. Foi, né? Quinteto foi. Violado? Foi. Exato. Ele já era falecido, mas Filizola tocava bem, era um músico sóbrio. E tocava, me ensinou a tocar o samba do avião, chegou a tocar o astronauta. E eu fui para... Depois, a banda dele, a gente começou a... Eu comprei uma guitarra, eu passei lá para uma guitarra para mim. E nós começamos com uma caixa de bateria e um amplificador com três guitarras ligadas. Um absurdo, não sei como é que existiu aquilo. É como seja, muito difícil de você achar que vai dar certo, e deu. Que legal. Inclusive o caba que estava... Tinha um cara que era canhoto, que tocava tarol, o Fred, que tocava tarol numa escola de samba. E Fred queria, porque queria tocar violão. Eu já tinha uma noção, eu digo, Fred, e eu gostava dele, é meu amigo, eu falei, larga esse violão aí, que tu é canhoto, vai ter que tocar, vamos comprar uma bateria. E ele tornou-se um baterista arretado. Foi eu que contei, pai. Ele tocou na tua primeira banda, foi? Primeira banda. Como era o nome da tua primeira banda? Era Os Anjos. Os Anjos. Ele tocou nos Anjos. Que época foi, Anjos? Os Anjos começaram em abril de 66. Em plena Jovem Guarda, né? Já existia a Jovem Guarda. Existia o Renato Seibucaia. Mas antes de falar de Renato, fale do pedal. Sim, o pedal foi o seguinte. Em 68, 69. Eu tocava numa banda chamada... Eu só toquei em duas bandas aqui. Foi Os Anjos e Os Gatos. E Os Gatos tinham três anjos lá. Mas, bem, ele... E aqui no Nordeste, não tínhamos um órgão eletrônico. Nenhum pedal de distorção. Nenhum pedal de não sei como é que chama. Uau, tem um nomezinho. É, Uau, Cry Baby, hoje em dia. Baby. Quando você aperta, ele faz... Ele vai pro grave e agudo, grave e agudo. Jimi Hendrix era perito nele. É. Aí, o Ivan... tocava muito bem, piano e órgão, consegui trazer um órgão eletrônico que ninguém tinha aqui no Nordeste. Caramba. O Vox. E trouxe também uma pedaleira. Um pedal, que a pedaleira tão vale. Que era o Uau. Olha, eu vou dizer a você, tem um programa de televisão aqui chamado Bossa 2, domingo à tarde. E... Castelão, era? Não, Castelão era você faz o show, era no era sábado. Você faz noite. O show? Eu fui pro Castelão. Não, era domingo, sábado era. Criança, minha mãe me levou. Noite Black Tie. Noite Black Tie. Nós tocamos nesse programa. Mas aí é o seguinte, aí comecei a tocar lá, e aí veio Zardas, que é uma. Os Incríveis. Um estilo, é uma música. Uma música que... Eu não sei nem de onde é que ela é. Os Incríveis, é da Rússia. Aí os Incríveis, o metal da guitarra. Fizeram um arranjo lá. E o Ivan aprendeu o órgão e tem uma parte que tem um solo de guitarra, que é um solo, vamos dizer assim, para o tamanho da música, o solo é medíocre. Para eu que estou dizendo, para mim que sou músico, mas aí esse solo quem fazia era eu. Era mais uma base, né? Não, o solo não era de guitarra, o solo era de... Como não tinha o instrumento que eles tinham lá, fazia na guitarra. Aí eu fiz na guitarra. Aí... Eu me lembro que Oswaldo Seco é o nome do cameraman. Eram duas ou três câmeras. Aquelas câmeras enormes. Uma câmera de tamanho, parecia um tanque de guerra. Imagina. E ele na entrada da TV focou jornal, tem meu uma pé. Exposta. Olha aqui, o primeiro... E o, eu não sei quem é que estava apresentando, né? Se era a Maria Márcia. O primeiro ao do Nordeste, eu que estava meu pé lá. E ele deu um zoom. Ele ficou lá com meu pé uns 10 segundos. Que legal. Aí.
E foi a, essa, e o órgão também. O órgão é o seguinte, essa foi a do pedal. O órgão, rapaz, ninguém tinha um órgão aqui. Só quem tinha eram os gatos. Imagina o trambolho que não era, hein? Não, era eu tenho, era pequeno? Era desse tamanho aqui, ó. É, achava que era coisa monumental. O trambolho é aquele órgão de tubo, de igreja. Aí, aí esse órgão, nós fomos tocar. E tocávamos alas, tocava namoradinha de amigo meu, aquele som, tudo de Jafaete. Rapaz, a gente foi tocar uma vez em Férias na Índia. Essa aí não. Lembra de Férias na Índia? Lembra não? Lembro desse nome, mas na música só você cantava. A Índia foi férias. Ah, isso é Roberto Carlos. Roberto. Era Roberto, né? Era. Aí, lembra dessa música lá, você aí, nós fomos tocar em Itapissuma. A gente tocava aqui em tudo que é lugar, aqui no Jaboatão, Itapissuma, Ribeirão. Jaboatão tinha um clube, Jaboatonense. E a gente foi tocar nesse. Em clubes, Itapissuma, né? Era clube ou bar? Clube, sempre clube, né? Itapissuma, a gente chegou lá em Itapissuma, rapaz. Itapissuma aqui, indo pra Itamaracá direito. Eu sei, no pé da ponte. Rapaz, quando a gente. Cheio de gente, papo. E. A gente tocava de 10 e meia horas por aí, até as 4. 4 era o limite pra terminar. Porque tinha um intervalo que ninguém aguenta tocar 4 horas seguidas, não. Mas geralmente eram duas bandas, três ou não? Não, vê bem. A nossa. Tava, não era atração ainda, não, a gente tava, já abria. Era... Abria. Não, a gente fazia, só tinha só os gatos, os anjos eram atração, rapaz. Ah, tá. E o órgão, meu, o problema é aí, você a atração, era a o... grande atração era o órgão. Todo mundo queria ver. Não queria ver, ninguém via um órgão aqui, só tinha um. Depois via lá o Lafayette, o Roberto Carlos. Lafayette, Roberto... seus teclados, depois ele fez um projeto. Aí, um dia, a gente tava tocando já lá no, já era 3:30, 4 horas, digo, ah, João. A hora aí, Aristúdio estava lá. Acho que ele estava. Acho que sim. É. Tá. Aí, a gente tocando e o povo assim, aí o presidente do clube veio. Eu sei que era, não sei se era presidente, era diretor. Ele veio, tomou a frente, e falou, olha, apontava assim, olha o órgão eletrônico. Que legal. E o povo ficava batendo palma e ele. Que onda. E a gente tudo rindo, querendo, pensando, que... vamos ter o atraso, né? É, pô, é um Brasil. Então a banda que tivesse um órgão, a banda que tivesse um órgão, acabou, sabe? As outras é difícil. Tanto é que o Silvergetes, que é uma banda. Do Reginaldo. O Reginaldo, é. Reginaldo, Reginaldo, Mário e Paquinha. Era uma grande banda. Uma banda mais perto, tanto que nós. Chegasse a tocar com ele junto? Tocamos junto ele lá daqui, como se fosse um duelo. Que legal. É, aonde? No Canal 2. Canal 2? Tá, não, eles tinham um tema. É. E o Silverjet tinha um disco gravado. É, eu nós sei. Gravamos um disco também. Eu tenho um compacto duplo deles, baixado. Pronto. Aí era o Fernando Filizola, o Pascoal Filizola, que é o Paquinha na bateria. Tinha Reginaldo Rossi, que não era Rossi, era Reginaldo, não sei qual é o nome lá. E tinha Mário no baixo. Depois, Reginaldo saiu e entrou o Paino, que era um grande guitarrista. Fernando também era um grande guitarrista, ele me ensinou guitarra. Eu perguntei para ele, Fernando, como é que se improvisa? Aí ele fez uma frase, tu é dentro lá no doutor, ele só disse aí, que vira aí. Ele disse isso, ele foi muito, muito didático. Porque improviso você tem que ter, você para poder ser um jogador e improvisar jogar, você tem que ter domínio de bola, tem que matar no peito, aprender tudo isso, depois você na hora que... Rapaz, falar nisso, vou dar um regresso na linha do tempo dele. Me permita, por favor. Eu pulei essa parte, esqueci. A parte do futebol. Só explicando, o meu nome é Elci Oliveira, meu pai botou em homenagem a um grande jogador, Elci, que esteve aqui em Recife, em Pernambuco, lá na década de 50. Muita gente me pergunta a origem do nome. Vou fazer 65 anos daqui a 20 dias. Eu nunca encontrei na minha vida alguém que soubesse a origem do meu nome. Eu fui apresentado ao meu nobre amigo Moacir há um ano e meio atrás. Na hora que eu fui apresentado, que eu falei o meu nome, ele disse a origem do meu nome. Ou seja, a única pessoa... Rapaz, eu conheço... Conheceu o Elci Original. O Elci é do esporte. Conta aí o Elci Original. O Elci Original era um ponto esquerdo do esporte. Que jogava muito bem. Jogou no Náutico também, né? Sim, mas eu não vi jogar no Náutico, não. Só vi sim, no você viu quando ele jogar no esporte, né? Eu vi muito. Porque o primeiro jogo que eu fui, o campo foi em 57, eu tinha 9 anos, foi um super campeonato. E o Elci já jogava, mas eu não me lembro. Eu me lembro do Elci no esporte. Em 59, e em 59 ele estava no esporte, era um ponto de esquerda, entendeu? Não era o estilo Zagallo, não. Porque o Zagallo foi quem inventou o ponto de esquerda que defendia e atacava. Mas ele era muito hábil.
A bola ele jogou daqui, ele foi para, não sei, daqui Sul, ele foi, né? Pro Santos. Jogou foi. Pelé. Foi, jogou no Santos. Você vê, o jogar no Santos, só conheço três caras que jogaram no Santos aqui. Tem jogadores, foi Salomão, que era do Náutico, Elci e Rubens Salim, que jogou aqui no Santa Cruz. Pois é, uma honra, esse cara sabe a origem do meu nome, tá vendo aí? Eu disse, só que meu pai, eu nunca vi. Quando meu pai botou o meu nome, o Elci era do Náutico. Mas eu sei que ele jogou no Sport, ele jogou no Santos, ele voltou para Pernambuco depois. Eu estive vendo, pesquisando a vida dele um tempo, e ele jogou até 67. Por volta de 67 ele aposentou e parou. Pelo menos que consta na internet, enfim. Então foi interessante falar sobre isso, porque Moacir jogou futebol também. Joguei, amador, eu, profissional? Não, eu cheguei a assinar um contrato de gaveta. Contrato de gaveta? Contrato de gaveta eu vou explicar. Aqui é o seguinte, eu comecei a jogar no gol, nas peladas de lá no curral, que era um terreno baldio, tinha na Avenida na Norte, perto da Encruzilhada. Ninguém quer ir pro gol. Eu lembro desse terreno. Você morava na Encruzilhada? Então pronto, tá lá, foi lá. Eu lembro. E ninguém, eu nunca tive habilidade, domínio de bola. Eu não tinha, a bola pra mim era um tormento, não vinha pra mim. Aí eu fui pro gol. Eu fui pro gol por quê? Porque na linha, quando o cara não sabe jogar, manda ele pro gol. É verdade. Ninguém quer. Eu era craque no gol, era eu. Eu comecei a jogar e tá, daqui a pouco veio um convite pra eu jogar no. Eu vou levar tu pro Náutico. Porque o goleiro, até hoje você encontra os goleiros, mas naquela ninguém, não é difícil você encontrar um goleiro. Assim, não era fácil. Agora jogador de linha, que eu tô de chamado de linha, jogar na linha. Aí eu fui pro Náutico, em 63. E fui pro gol lá, eu joguei numa barra que eu não alcançava nem na melhor. Eu tinha 15 anos, eu tinha uns 10 centímetros a menos. E, mas o nosso time, o infantil do Náutico, o juvenil do Náutico da época foi o que deu a base para o ex. O ex, caramba. Foi campeão aqui, levando um gol. Um gol só, foi do Santa Cruz. Da campanha do ex, é? Não, o juvenil anterior. Que deu base. Tá certo. Era 66 aí, no caso. Hexa foi 67, né? Foi 68. Ah, 68? 63, Hexa? É. Ah, certeza, eu achava que era 60. Ah, não, isso aí, eu fiquei na dúvida agora. Aí, foi 63, 68. 4, 5, 6, 7, 8. Aí, onde é que eu tava assim? Eu joguei no gol lá e a gente, quando ia treinar de manhã, de tarde, de vez em quando a gente tava vendo lá os profissionais e a gente ficava lá no meio deles mesmo. O Valdemar era o goleiro, tinha um time arretado. E teve um torneio início, que não existe mais, né? Que nós fomos, sei lá, vocês vão. A gente comprou uma chuteira aqui, qual é teu pé aí e tal. Eu nunca tinha calçado uma chuteira. Gaeta, chuteira. De prego? Não, chuteira, uma chuteira. Gaeta é uma chuteira de luxo. A primeira, aí nós botamos chuteira e meião, que nós não jogávamos assim, nós descalços, e fomos desfilar no torneio início. Torneio início, cara. Com o time de cima, fomos mesmo ônibus. Eu fui lá com o jogador. Vai falar muito de torneio início. Era uma festa bonita que os times jogavam entre si 10 e 10, 20 minutos, né? Se empatassem pro pênalti. E no final, os que foram, os dois que terminaram, vamos dizer, são 10 times. 5 jogos, caem fora 5, né? Por aí. E nós fomos para lá e o Náutico, na final, meteu 4-0 no Santa Cruz em 40 minutos. Eu fiquei de boca aberta, eu fiquei atrás da barra. Então nessa, a passagem para a guitarra foi quando eu fiz 17 anos. Eu já tocava violão já desde 15 por aí. Renato, como foi? Sim, deixa eu terminar aqui, mas eu vou parar para Renato. E aí, na época, os Beatles, quem tinha uma fama e vendia muito disco, era o Renato Silvercamp. Inclusive eu conheci ele aqui, já em 2000. Era, havia alguma concorrência entre Renato e Incríveis? Não. Sempre cada um tem o seu lugar? Os Incríveis, o Renato sempre me dizia, eram de São Paulo. São Paulo e Rio, por exemplo, era uma realidade totalmente diferente. Mas eu digo a nível de Brasil, porque as duas eram ícones. Uma mais do que Renato. Nos anos 60. Os Incríveis, sim. Os Incríveis e Renato, bem, são dois tipos diferentes. Eles estão no mesmo nível. Agora, inclusive, o Renato que eu conheci aqui, ele disse depois, o Moacir, ele falava assim, o Moacir, onde ele disse, o Moacir, o Roberto, nós tivemos uns 2 anos assim com ele.
tinha o mais vendido da semana, saía, tinha uma revista, que eu me esqueci agora, a revista do rádio, que tinha uma coluna que falava dos mais vendidos, e ele disse que era Roberto sim, e ele. Teve, nos anos 60, 70, em qualquer época. Foi em 60, era o Roberto e ele. E o Roberto começou a ver sucesso, estourou com um cara com a tudo do inferno, meteu ele desde 62, sabe, que ele tinha, já começou a tocar, namoradinha, não é não. Namoradinha do amigo meu. O meu foi em 68. Bem, mas o assunto não é o Roberto Carlos, não. Eu conheci o Renato Corne Vieira de Barro. E nós fizemos amizade aqui, o cidadão era meu ídolo, né? E para mim eu ficava ainda aqui no Hotel Canários, que hoje mudou o nome. Eu estava cortando o cabelo lá, eu ia lá sempre cortar o cabelo, aí o cara sempre disse, esse aqui é Renato. Tá lá o barbeiro, tá lá até hoje lá, Rinaldo. Aí eu comecei a conversar com ele, rapaz, eu sou teu fã e tal. Mas aí que ele estava sozinho lá no hotel, a banda estava não sei aonde, ele ia chegar, eu terminei. Chamei, vamos jantar lá no canto, aí ele foi jantar comigo, aí fizemos amizade, passamos 20 anos como amigos, eu ia pro Rio, ele vinha muito aqui. Renato tinha milha que ele viajava o dia todo, o tempo todo, porque a banda dele tocava em tudo que é lugar. E eu aprendi com ele o que é ser um músico. E ele era muito exigente com som. Um som, ele, os discos de Roberto Carlos, uns três ou quatro daqueles aqui tem. Chega a tocar em alguma música dele no estúdio? Não. Não, né? Não, só ao vivo. Na banda dele, na banda eu nunca toquei. Eu tocava com ele. Ele vinha pra cá. Sim. E a gente fazia. O clube em Brasília? Não, alguns clubes aqui, dois ou três. No canto ele tocava, mas e tinha, tinha Os Anjos, participação especial Renato Barros. Aí botava Blue Camp lá, quer dizer, Moacir, se eu vier sozinho pra cá e cantar, se não for desse jeito, vão pensar que a banda acabou. E não era nada disso, pelo contrário. Mas ele gostava de mim, porque ele tem uma paixão por aqui, uma namorada. Uma paixão, uma namorada. E eu privei as histórias que ele me conta, se eu for contar aqui, eu passo. Legal, né? Dia. E ele faleceu em 2020. Ele foi em 2020, né, que ele faleceu. Foi em 20. A banda continua, foi na Covid. A banda tá tocando aí. É, continua com o nome. Ele até ele dizia pra mim, eu fui um dia desse ver a banda dele tocar, e tinha lá o chileno, que é o cara, um guitarrista muito bom, que tá no lugar dele. Ele dizia pra mim, olha, moça, tem um chileno que é um cara. E um dia ele chegou lá em casa com o chileno. E eu não me lembro desse dia. Quando eu encontrei o chileno agora, eu disse, ô, rapaz, você não veio à tua casa, rapaz. Você mandou uma live pra gente, pra mim, pra Rico, lembra? Foi. Eu tava tomando um café com o Rico no shopping. Eu disse, eu tô aqui no palco com a banda. Foi lá no Teatro do Parque. Teatro do Parque, não foi? Foi isso mesmo. Eu lembro, vamos lá na tarde. E o Renato Chambu Caps, olha aí. Eu tô lembrado. A origem é um das melhores. Eram os Beatles daqui do Brasil. Mal comparando. Meu pai adorava. Agora, eu sempre tive em mente, assim, eu não vivi essa época, eu era muito criança. Eu vivi, mas era um pirralho, né? Então, as recordações que eu tenho, é que eu leio ou vejo filmes da época. Os Incríveis foi a primeira banda do Brasil, foi a primeira banda do Brasil a participar de um filme. Sabia disso? O Renato também participou de um filme. Não, depois. Mas o primeiro filme que aparece uma banda de rock and roll brasileira foi Os Incríveis. É um filme até mal feito. Aparece eles em Roma, depois aparece eles em Paris. É feito um tour mundial. Vamos aí, você procura no... Os Incríveis é uma banda... Procura na internet que vocês acham. Individualmente, como músico, é excelente, né? O músico é excelente. O sucesso... Os Incríveis, o nome dos Incríveis, rapaz, era The Clever. The Clever, né? Eu tocava Olhos Negros, uma grande banda, não tem nem o que. Tinha um você fala pra você o milionário, né? O milionário, aí o Renato disse. O milionário? Todo mundo pede pra eu tocar um milionário de novo. E aí, não presta, só presta com aquele som. Tem que ter duas guitarras no mínimo, uma bateria pra levar, né? E aí aquele som do milionário, bastão. O Renato chamou assim, aquele som ninguém tira mais não, moço. Foi lá em São Paulo. Ele me deu uma explicação que eu não me lembro na época. E a Jovem Guarda começou em São Paulo. Né? Trêmulo, né? Muito trêmulo. No trêmulo a guitarra. Não, mas a guitarra usava trêmulo. Ali é alavanca. Alavanca, então. Que é alavanca, alavanca. Ela puxa a corda e enche. É, eu tive guitarra com alavanca. Ele usa a minha atual tem alavanca. Olha, ele ali, então. É, exato. Eu vi um cara tocando um dia desse. É, parecido. A Jovem Guarda começou lá em São Paulo. Isso mesmo. Começou por quê? Porque foi proibido. Conseguiram lá proibir. Televisionar jogos de futebol. 68. Ah, cara, é? Foi aí ficou o parque, ficou o teatro. Como é que chama? Ficou o horário de 2 horas de ano. Vago, disponível.
lá na televisão. Aí o Roberto Carlos teve a ideia. Som do nosso amigo Rico de fundo aqui, hein? Do projeto dele, Johnny Man, fazendo um cover aqui do Kraftwerk, das Model. Vamos lá, desculpa interromper. Não, Priscila. Rico é grande músico. Rico grande é foda, artista, né? É isso mesmo. Olha lá, a versão dele. Raro talento. Aí alguém chamou lá, teve essa ideia de fazer um programa chamado Jovem Guarda, não sei quem botou o nome, quem batizou. Aí o Roberto Carlos ia para lá, o Roberto Erasmo Carlos e a Vanderléia. Esse pessoal era tudo da cozinha, dele, amigo de Renato desde a infância. E inclusive o Erasmo começou tocando no Renato Silvestre, pouca gente sabe disso. Ah, foi? O primeiro disco de Renato, tá lá o Erasmo lá no meio. É sério? Limbo Rock. Pode botar aí. Ele depois. Era Croner? O que é que ele é? É o Croner. Ah, cara, que legal. Não sabia dessa. O Erasmo era um mito de que o Chico tinha que ter uma voz possante, acabou-se com o João Gilberto. Quem acredita? A vozinha pequenininha. O Roberto Carlos começou cantando Bossa Nova, tem gravado isso. Eu sei. Aí. É Louco e... por Você, é. Né? Esse eu não é não. O primeiro disco de Roberto Carlos. Louco, eu não fui lá com o trabalho dele, mas eu sei, mas... eu já li sobre isso. Eu sei da influência de João Gilberto na vida de Roberto. Eu estava dizendo o que antes? Sim, era a Jovem Guarda. Sim. O Roberto teve essa ideia de foram para a Jovem Guarda, ela era a Vanderléia e Roberto. E o pessoal falava, o Roberto tem uma voz, é esse mito do vozeirão de. Acabou-se na época. O importante era o intérprete. E o Roberto Carlos era um grande intérprete. Qualquer música que o Roberto Carlos para cantar, ele... É. Mais do que cantor. Muito mais. É. A voz, mas é muito bonita a voz dele. E o Erasmo não tinha uma voz bonita. Mas aí um dia o Renato até que me contava, ele estava muito amigo dele. Mas o Erasmo era mais rock and roll, né? Tinha aquela... Sim, mas veja lá o que, é que o Erasmo disse. Ele, numa entrevista aí que eu não me lembro onde foi, ele disse, mas Pacu, disse que você não tem voz, disse, rapaz, eu vendo tanto disco, imagina se eu tivesse. É, boa resposta. Ele levou na brincadeira, vendia muito, disse que era um compositor, tá? Agora vamos pular um pouco no tempo, claro. Porque é tanta história que esse... Eu queria agora que ele entrasse para a área de direito, advocacia, que ele tem muita coisa para falar também. Onde entra o direito na tua vida? Como rapaz, começou? Eu fui estudar direito. Porque não tinha matemática no vestibular, nem tinha física, nem química. Existia um curso científico, era da infância, 4 anos de ginásio, 3 no científico ou no clássico, que era o curso que preparava para o curso de direito, era o que clássico, já foi uma das grandes... Nós tivemos uma época histórica aqui entre 1900, por aí, eu não me lembro bem. O clássico era o equivalente a científico, né? É a mesma coisa, só que você ia para as carreiras de ciências humanas e não para as carreiras de ciências exatas. Certo. Essa divisão. E eu tinha horror à matemática, porque eu sou preguiçoso. Uhum. Preguiçoso mesmo. Eu abandonei o colégio por causa da equação de segundo grau com 2 incógnitas. Então, eu estava doido. Você vai na metade, não aguento mais, não. Eu detestava também, bicho. Eu tinha uma raiva da mas porra. Mas aí teve o seguinte, eu fui tocar guitarra e... advogado mesmo assim, eu vi um cara falando, um advogado falando, e eu gostei. Eu disse, rapaz, eu saí o bem que eu podia ser. Porque ninguém mais acreditava que eu pudesse me formar, ter um curso superior, não. Porque eu perdi dos 15 anos até os 20, eu fui, joguei futebol e toquei guitarra até 21. Abandonei mesmo no terceiro ano ginasial. Aí eu peguei, acabou-se a banda em 1970, eu estava em casa. Tem uns parentes, uns tios meus do Rio de Janeiro aqui. Aí perguntaram, e o neném é meu apelido, viu? É um apelido de bebê, que significa neném em espanhol, que é minha babá, que se falava aqui, por exemplo, mucho. Entonces, são palavras do português, do espanhol, que o Matuto aqui fala, porque havia era um misturado. Era um da corpela. Não, era misturada. É uma mistura mesmo, né? Do que eu estudei em espanhol e deu essas palavras aqui. Eu pensei que era alguma corruptela da nossa vida. Aí, o Neno, meu pai me chamava de Neno. Pouca gente sabia meu nome. O Neno, aí perguntaram, o que é que o Neno está fazendo? Eu tinha 20 anos. Aí, eu ia fazer 20 anos. Aí, 22 anos. 21 para 22. Aí, ele disse que o Neno, mas pai, o Neno está... Digo, olha, eu vou ser... Aí na hora veio na minha cabeça, eu vou ser advogado. Aí deram uma risada.
Menos meu pai, né? Meu pai sabia, me criou. Seu pai era advogado também? Não, é agrônomo. Agrônomo. Agrônomo, engenheiro agrônomo, cientista, ganhador do prêmio Moinho Recife, 64. Oh, e ele foi um cientista de nome nacional. Agora, os cientistas nunca deram muita bola para cientista, não é? Mas ele era chamado Papa do Algodão Mocó, que foi. Papa do Algodão Mocó, é uma variedade. O problema do algodão aqui é o seguinte: é que o algodão dá no árido, dá no seco. E o painho foi. Dá no seco tem até um duplo sentido, né? Não, mas o seco não fica no. Não precisa de estar. Tá, não tá botando na água, não. Eu tô brincando, dá no seco. Dá no seco. Mas você vai fazer, tá falando. O painho fazia pesquisas, a gente levava a família. Estação experimental do Surubim, para dar um exemplo. Lá ele fazia um experimento no algodão para ver se aumentava a produtividade. O que é a produtividade? Um pé de algodão dá quantos quilos de algodão? Dá 2 quilos de quilo, às vezes dá 5. E ele conseguiu. É o que a Embrapa faz hoje. Embrapa, pronto. Aí ele conseguiu criar a variedade. Daí em diante eu tinha feito um compromisso comigo mesmo de eu ser universitário de todo jeito. Por causa daquela gargalhada. Né? Aí, foi na Federal? Foi na Federal, não. Para a Federal eu não entrei por 4 centésimos. Aí eu fui para Letras, que era a segunda opção. Aí eu digo, sou universitário. Tive uma carteira de estudante, fiquei lá. Mas não gostei, não. Tinha um tal de linguística, que era um horror. Mas no segundo semestre eu tranquei a matrícula e passei no vestibular do ano seguinte. Foi em 71. Foi muito bom. Me tornei advogado. Durante algum tempo aqui, eu tinha um primo que faleceu já, mas eu, olha, o sujeito todo, quem tiver, quem aspirar ser um bom advogado, um bom médico, um bom veterinário, um bom profissional, ele tem que ter um mestre. Quem não tem um mestre, não. Então, o meu mestre foi o Braulio, que era meu primo. Eu nem sabia, nem ele. Soubemos depois. E era o doutor Braulio Fernando Buarque Lacerda, que foi o melhor advogado que eu vi até hoje. Eu já ouvi falar muito, Braulio Lacerda. Bom, era muito uma lenda. E eu, sem e dúvida. Eu consegui, eu aprendi com ele. É o seguinte, nós temos aquela, vamos dizer, o mestre, depois você tem que se desvincular. Até um dia que eu ligava muito para ir para perguntar as coisas. Tipo assim, vamos cortar esse cordão. Mas era ele querendo dizer, vai estudar. Qual é a tua especialidade? Qual foi? Direito? Eu sou advogado criminal. Criminal. Criminalista está errado. Antes que... Ah, é? Qual foi a sua primeira grande causa, assim, que você... Rapaz, foi... Impactante, assim, que... Eu tive umas 8 ou 10 causas aqui. A primeira causa de impacto foi o assassinato de Silvana Barbalho, que foi em 84. O julgamento foi em 89. Foi um júri de muita repercussão. Que eu fui contratado pela família da vítima, através de Otávio Augusto Cavalcante, que é um grande advogado também, meu amigo. E foi a primeira vez que eu subi numa tribuna e estava cheio, a televisão, eu falei na televisão. Como foi? Faz um breve resumo desse caso. Pô, eu não posso mais falar. Não, claro, não pode. Tá solto por aí. Mas foi o quê? Um assassinato na Beira-Mar? Foi um feminicídio. Aqui, uma boa viagem. Não, foi lá na Zona Norte. E é aquela história que hoje se repete. Né? Esse apelido é até impróprio. Mas já. Por quê? Justifique. Vou explicar por quê. Porque o homicídio, ele é matar alguém. É o tipo penal. O duplo é matar alguém. Pode ser um homem matar outro, uma mulher matar outra. Era homicídio. Não é por causa de homem, não. Homicídio nada a ver. Aí inventaram o feminicídio, porque tem homicídio, infanticídio. Crianças. Os 4 crimes contra a vida que são de estar competente. O tribunal do júri, aquele que tem 7 jurados lá, que nos Estados Unidos são 12, em homenagem aos apóstolos. Então o feminicídio foi uma invenção do pessoal feminino para ter chamar mais atenção, porque realmente não tem nada a ver o feminicídio. As mulheres são vítimas de... É, muito. De, agora mesmo dúvida. Tem uma mulher apanhando por aí. Sem muito, com certeza. Porque ultimamente está fora do comum. Covardia, porque... O Nordeste, principalmente, eu acho que é recorde no Brasil, né? É um tal de homem matar a mulher. E a mulher, se você for para um presídio de feminino aqui, não tem nem 500. Eu acho que até vai ter menos agora. Eu já estive lá. Bom pastor. Bom pastor. E por quê?
Porque tem mulher lá, mulher homicida, né? Feminicídio é o sujeito passivo, ativo, passivo do crime. A vítima é mulher. Mas o homicídio, a vítima pode ser, era qualquer pessoa, matar alguém. Esse é o objetivo, alguém. Feminicídio sem matar uma mulher só pelo fato de ela ser mulher, está mal construído, entendi, mal feito. Entendi. Eu nunca ia dizer nada não. Tem sentido. Está mal feito, não tem nada a ver não. Feminicídio. Homicídio é um prefixo grego? Aparece me dizendo a palavra homicídio. Vem do latim ou grego? No momento eu não sei responder. Não sabe dizer, né? Provavelmente deve ter alguma origem. A morte, eu sei o que é, o homicídio está lá, dos crimes contra a vida. Mas eu digo aí assim, tem, a origem é latim. Aí tem, homicídio não é latim não. Não, né? Não. Homicídio, ela me falou bem. Depois a gente pega isso aí. É porque é interessante. Agora que tem o aborto, tem o infanticídio, que é só existe, só quem pode ser sujeito ativo do infanticídio é a mulher. Porque quando mata o resto nascido, né? Tem um estado. Ah, é só a mulher que pode ser. É, infanticídio. Se um cara matar uma criança. Aí é outra coisa. É, né? O infanticídio é a mãe que mata o filho. Ah, interessante. Embora a gente sabe disso. O aborto só pode ser praticado pela mulher, né? Não vai abortar. E tem instigação, auxílio e outro verbo que eu lembro, ao suicídio, se existe. Por exemplo, se você estiver aqui. Na Bíblia, quando fala daquele infanticídio que aconteceu para evitar o nascimento de Jesus. Mas não é infanticídio. Em Jerusalém, como foi aquele rei que mandou matar? Herodes. Herodes. Como é que chama aquilo ali então? Ali não é um massacre. Mas não foi. Mas na Bíblia sim, não existia. Não existia essa figura. É, mas é. Mate criança. Enfim. Hoje não existe ainda nenhum, porque o estatuto do adolescente. Mas não, a criança, quando bota 2, 3 anos, entendi, não é pela mãe, o cara responde como for. Outro caso importante. O nome é matar alguém. Depois veio esse foi um. Vou pular isso aí, porque hoje é, claro, tá solto. Mas você é o mais importante aí. que houve mesmo foi o Edson Queiroz. Ah, o Dr. Fritz. Dr. Fritz. Lembra do caso do Dr. Fritz? O Dr. Fritz foi um caso. Eu, inclusive, na época, eu vinha acusando muita gente. Eu disse, vou me tornar um advogado conhecido por acusar e não defender. Foi quando apareceu esse caso do Dr. Fritz, que era um médium. O Dr. Fritz, na verdade, era um pseudônimo que se usava aqui. Teria sido um médico alemão. Primeira Guerra Mundial. Que o médium aqui recebia, incorporava ele e começava a operar. Teve Zé Arigó. Teve um bocado de gente. É muito. Mas o daqui, o Edson Queiroz, era um médico. E ele foi. Ele era médico mesmo. Médico mesmo. Aí foi que chamou a atenção de, o cara é médico mesmo. E ele terminou sendo assassinado por um caseiro. E eu defendi o caseiro. O caseiro foi o caso mais importante, realmente. Foi absolvido? Foi absolvido 2 vezes. Foi, né? Ele já boatão. É vivo ainda, né? Não sei. Acho que não. Há tanto tempo. Quando ele cometeu o homicídio, ele tinha 63 anos. Foi em 1991. Eu lembro bem disso. Foi 61. 2001, 73. É, faz 2013, tempo. 83. 33 com 90 anos. Eu não vi falar mais dele há muito 33 tempo. Anos mas atrás. Ele foi objeto de... Esse caso realmente é perfil muito. Esse daí foi o caso... Outro caso depois. Depois desse eu ainda tive... As meninas de Serrambi, você não... Não. Mas você teve contato com os advogados, né? O médico que eu defendi, que eu fui um dos advogados. O chefe era Dr. Braulio, que é meu primo. Que me chamou para. Foi o Cláudio Amaro, o médico que foi condenado aqui em Jaboatão, pelo suposto assassinato de outro médico. Esse foi uma repercussão agora, muito grande. E tirando casos famosos, o caso para você que mais impactou na tua vida, assim, tipo, pô, esse caso mexeu com minha vida, mexeu com minha personalidade. Rapaz, olha, e mexeu com minha profissão. Qual foi o caso? O tribunal do júri é como se você entrasse num campo de futebol. Cheio de gente, lá, primeira vez. Eu me lembro que eu conheci aqui um jogador de futebol. Eu joguei futebol também, mas eu nunca cheguei a entrar num campo, jogar por uma torcida grande mesmo. Eu, até infantil juvenil por aí. Mas a emoção do júri, eu tive um júri mesmo, foi esse júri do Edson Queiroz, ele foi transmitido às vezes até ao vivo mesmo. E durou, deixa eu ver. Não há muito tempo não.
o maior júri que eu participei aqui durou 6 dias. Caramba, bicho. A gente dormia... 6 dias? 6 dias. Foi o maior júri da história. Da história, cara. Foi... Veio de Goiânia pra cá. Foi desaforado, porque lá em Goiânia achavam que ia ser absolvido. E foram 8 militares e 7 civis. Ah, que uma invasão de terra lá e terminou morrendo um menino lá. E o júri, eu hoje eu confesso que hoje eu já não me sinto mais, não sinto mais aquela vontade que eu tinha do júri. Claro que eu faço júri fazer. Você advoga ainda, mas não advogo, nessa área. Não, advogo, se você me contratar por júri, eu advogo. Mas hoje já não tem. Não tem aquela tesão de antigamente. Não tem nada. O júri eu pedia, o Boris Trindade mesmo, do maior advogado que eu já vi, que é do mesmo nível de Braulio. O Braulio falava bem dele, ele falava do mesmo nível. Conheceu o Vandercock e Vanderlei? Vandercock conheci de vista. Vandercock foi amigo da minha família, era amigo do meu pai e tal. Era um político, influente. Foi político também, foi um grande advogado também. Foi político, advogado, vereador, aí, deputado. Mas o Boris Trindade, Boris Marques Trindade, eu inclusive quando estava começando... E Aramis? Aramis era advogado trabalhista. É. Não era do, mas era também um grande advogado, mas é famoso também aqui. Tá, mas nem o Balboa é... Mais o filho dele é ator, né? Seguiu. É, o Aramis Trindade é filho dele, realmente. Botou o nome, aliás, é filho de Boris. Aramis Trindade? É filho de, eu acho que é filho de Boris. Que Boris botou o nome, não sei não. Não sei. Isso aí é genealogia da família, não sei não. Mas o Boris era um grande... Era um, eu pedi ele, eu, deixa eu fazer um vídeo contigo. Pois não, eu falei. Conheceu pessoalmente? Muito, era amigo dele. Ele, todo mundo gostava de Bobo. Ele também fazia peça de teatro. Famoso, era, né? Era teatrólogo também. E era um gênio. Boris. Boris morreu com 80 e poucos anos. Não sei, eu me encontrei com ele não faz muito tempo, não. E foi quem me ensinou que esses grandes advogados é que nós tínhamos vontade de ser igual a eles. Eu tive a minha fase também, nos anos 90, que era tudo, dei muita, tive sucesso, mas se lembram das causas, não se lembram de mim. Já divulgou fora de Pernambuco? Já, divulguei no Rio de Janeiro. Já divulgou? Já, não, advogou Maceió, lá. Advogou no Rio? Não era advogar no Rio, causa que... Sim, envolvia... Que, não, eu tinha uma memória no Rio, aí eu vou pra lá. Entendi. Aqui, teve também uns problemas aqui em Alagoas, da polícia, que eu fui advogado da União de Polícia Civil. Fui advogado da DEP e depois fui defensor criminal da PM por 24 anos. Então a minha vida, eu achava, e é verdade, que você sendo advogado da polícia, você aprendia muito mais do que se fosse... Porque a polícia realmente, o pessoal não sabe o que é, não tem ideia do que é da importância. Basta você ver um dia que teve uma greve de policiais, como você viu que era importante a polícia. Isso virou aqui. Eu lembro de algumas greves que o Recife ficou entregue. Foi entrega à guerra total. A criminalidade. Eu lembro. A polícia... Eu tenho umas recordações péssimas dessas épocas aí. Ô Moacir, só pra gente começar a finalizar. É, então, atualmente, tua parada é só a música mesmo. Agora eu advogo ainda, mas não é. Eu advogo melhor do que antes. Moacir, é muita história. Eu vou filmar ele daqui a pouco tocando lá dentro. Ele vai tocar agora com o Rico. Vai fazer uma canjinha lá. Vou filmar um pouquinho e mostrar um pouco na edição final. Vocês vão ver o Moacir tocando sua guitarrinha. Eu agradeço muita atenção de quem prestar atenção nisso. E muito honrado aqui do meu amigo Elcir. Um prazer enorme, além irmão. Além de ponta esquerda, é uma grande figura. Viu? Valeu, Moacir. Obrigado aí. Só para fechar. E as evangélicas? Rapaz, eu não falo isso, não. Jesus. Brincadeira. Jesus. Não, as evangélicas é porque ele foi pastor já. Ele também não, trabalhou. Eu me livre. É brincadeira. Isso é brincadeira. Um grande abraço. Um abraço.